Caríssimos, saudações! Eu sou o professor Ivan Durães. O objetivo desse espaço é discutir temas relacionados ao direito, filosofia e religião. No vídeo de hoje, quero fazer alguns apontamentos a respeito da violência e a sua manifestação nas sociedades contemporâneas, com uma especial atenção para o Brasil. Vivenciamos em nosso país um momento em que a violência se apresenta em todos os momentos, sobretudo nas redes sociais. Curiosamente, nós poderíamos fazer uma interpretação da violência a partir da compreensão de que ela está diretamente relacionada ao gênero humano, como, por exemplo, assim destacou René Girard em sua obra A Violência e o Sagrado. Entretanto, neste momento, eu gostaria de apresentar uma teoria de ordem pessoal. Qual seja, nós estamos vivenciando um culto à violência. A violência no Brasil tornou-se um aspecto cultural. Então, a partir disso, nós nos deparamos, sem muito esforço, com pessoas que cotidianamente cultuam a violência. A partir daí, nós podemos vislumbrar expoentes da violência em nosso país, seja na cena política, na cena econômica ou nos relacionamentos interpessoais. Estes expoentes da violência funcionam, de certa maneira, como espécies de profetas. São profetas que a todos os momentos, em suas falas e em suas manifestações, impulsionam a violência e, a partir de suas manifestações, repito, destinadas a impulsionar a violência, se deparam no outro vértice, de outro lado, melhor dizendo, com os crentes, com os adoradores da violência. E estes sujeitos que posso aqui, sujeitos pessoais, que posso aqui destacar como apóstolos da violência, eles a todo instante procuram fomentar a violência para atender os desejos ritualísticos e, portanto, culticos daqueles indivíduos que têm denominado, chamado de adoradores da violência. Então, por conta disso, na sociedade contemporânea, no momento em que vivemos, a violência se tornou objeto de culto. E a partir disso, é muito difícil rompermos com esta crescente de violência que nos encontramos. Por quê? A racionalidade está cada vez mais fora das discussões em que nós estamos a todo momento presenciando, sobretudo no que diz respeito às discussões políticas. Então, tenho para mim, tenho sustentado isto em meus apontamentos, em meus livros, em minha produção científica, que o culto à violência pode levar o nosso país a condições extremamente perigosas, inclusive, no extremo, chegarmos até mesmo a massacres, sejam massacres reais ou ainda massacres virtuais. Não é à toa que cada vez mais nos encontramos com fanáticos, crentes da violência, que chegam inclusive a praticar linchamentos virtuais apenas em adoração aos seus apóstolos autodenominados salvadores de uma certa circunstância, de um certo anseio social, ou ainda, simplesmente, sujeitos que se apresentam como instrumentos da violência tão somente para satisfazer, numa espécie de culto macabro, os interesses daqueles que, na outra ponta, elegeram como seus ídolos sujeitos extremamente violentos. É isso aí. Ficam estas reflexões a respeito da violência enquanto culto, enquanto religião na sociedade contemporânea. Cuidado! Não seja você um adorador da violência. Até o próximo vídeo.